Rapaziada, o pessoal quer ver um videozinho de patinete, meu velho. Eita, carro doido! Começando mais um videozinho pro canal! Vai agarrar a frente, meu povo! Vai agarrar a frente! Levantei tudo, meu velho! Meu Deus, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal! Deixa seu comentário aí, seu like, pra você que curte um videozinho de patinete. Olha aí! E aí, meu velho? Ela... E aí, ó, tá tudo levantado? Vai sair aí? Nossa, não vai sair não. Tá no chão, ué. Tá não, tá lá. Tá no chão. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Acabei de reformar a frente, mano. Olha a poeira desse carro, galera. O cara deixou ele aberto no fim. Ai. Ai. Garro. Agora! Aí o caminhão do cowboy, do boizão. Ô boizão, vem aqui. Vendi mais duas rodas de alumínio. Uma roda de alumínio de ferro pro Domingão. Tá na traseira da caminhonete. Só lembrar como é que tiver ali pra pegar, colocando seu caminhão. E... é o que eu tô tentando fazer. Aí, ó. Entende nada. Bora aí. Aí, ó, os guri. Tô deixando a frente arrastar, porque... trocamos agora. Ah, Thiago! Os vídeos aqui é mais emocionante. Já tô com saudade de ser contratado pra ir num evento com esse carro. Ó. Bora, bora, viu? É, rapaziadinha, bora fazer um videozinho aqui de 10 minutos. Galera, tá com saudade da patinete, né? Tô ajeitando ela, galera. Vamos lixar ali, polir, levar lá no Chiquinho. Trocar os embuchamentos, fazer alinhamento. É, o pessoal sabe aí. Baixei ela de verdade agora, não dá pra trabalhar mais, né? Já não tá trabalhando, já tinha um tempo. Fazer só uns fretinhos aqui na porta aqui. E tá bom. Ai, tem uns que é, meu caminhão é pra trás. É, isso aqui é mérito meu. Tomara a Deus te dê um mérito desse. Pra você poder guardar uma coisa que você gosta. Não precisa trabalhar, né? Tem mulher, é, o cara tem o caminhão, não trabalha, não sei o que. É, isso é, é o top pra todo mundo. E aí, Chuck Norris? É os guri. Chama na catraca. Ninguém entende nada. Vambora. Bora. Fala, Chuck Norris.
Bora, meu! Olha lá, o síndrome já tá lá no cantinho lá gravando. Oh, olha a sujada do para-brisa que tá saindo no vídeo, velho. Oh, dessa vez agora do Gustavinho que a patinete tava era enterrada. Ô, oh, flogueiro! Ah, a carinha dele. E aí, flogueirão? Bora, galera. Parar que o povo só um pouquinho pra manobrar. Impressão minha, essa câmera tinha virado. Pia do Kiss. Ô, meu Deus! Ô, meu Deus! É, galera, comprei esse painel aqui também novo, um trem de acrílico, né, rachou. Aí, galera, Velocímetros Mogi, o pessoal fica perguntando muito quando eu gravo aqui, ó. Arroba Velocímetros Mogi, faz de todos os caminhões, já dá um corre lá no Instagram dele pra vocês aí. Puta que pariu, desculpa o palavrão, mas... Hora que eu entro aqui eu fico perdidíssimo! Ô, meu Deus, o vídeo aqui é diferente, ó. Nossa senhora, deixa eu levantar a frente, senão eu vou bater no quebra-mola. Tô perdido, não vou mentir, não. Pô, isso aqui é massa demais, ó. Nu? Ninguém entende nada, ó. Ó. Isso é que é a vida, meu velho. Chama na catraca. Olha lá o vermelhão, tá lá no ilha. Vai ajeitar os paralamas. Vai ajeitar a fechadura da porta que não tava bem direito. Ô, ferramenta. Não, baixei tudo, tá desalinhado, galera. Vou trocar, tô levando ele pra trocar os embuchamentos pra alinhar direitinho. Ô, o Gustavinho tá me esperando ali, mas vou dar um rolezinho aqui no bairro. Só pra incomodar. Chama na catraca. Boizão. Oh! Ah, cara dele. Ai, galera, esse aí é o Brasil. Chama. Para-choque pega no chão toda hora. Se liga. Aqui no baiano dos freios. Dá o grau. Olha lá, a craia tá aí, ó. Que vocês estão vendo aí? Vídeo, Du? Vídeo. Olha lá o jeito que ela vem. O que você falou que eu cheguei aqui? Hã? Hã? Isso é uma geladeira assim, ó. Isso é uma terapia pro bonecão? É, depressivo. Isso é velho dele, não tô na hora. Aquela que me dá uma partida. Vamos, viu? Esse vídeo eu atrapalhei todinho. Eu tava... gravando até ali na frente, não. Até ali na frente tá gravando. Aí eu falei, peraí, parar aqui só um pouquinho. Coloquei o telefone assim na cama. Quando é fé, eu falei assim, tá vendo, galera? Pera aí, escuta. Olha aqui essa porta. Olha aqui a inclinação. Olha aí. Quando é fé, eu falei assim, ó. Galera, esse caminhão, depois que baixou ele tudo, eu tenho que levantar ele um cadinho pra estressar, porque senão pega nos paralamas, igual o Centrei, só que eu não tava gravando, não. O telefone tava em cima da cama. Ah, depois daqui as dois nós tomamos liga, hein? A gente é muito mal. Bora então, galera. Bora ali. Então é isso aí. Finalizado mais um videozinho. Patineta doida, tem plateia. Eita, carro doido. Depois vou colocar uns foguinhos ali, igual eu coloquei na amarelona. Chama. Até o próximo vídeo. Videozinho doido. Já colocou porque você tomou os dois? Porque vai no evento do Dato ali. É, eu vou ali no evento.
já dá uma oportunidade e ele foi... monta logo outro. É, conjunto. Porque o do Gustavinho que sobrou as rodas no barracão, não, dizia não, que tem que montar outro conjunto. Vai pra deixar na poeira lá? É isso aí. Só mais outra pra alguém dominar comigo, mas eu, pra nós não dominar tudo com o braço. É isso aí, depois no próximo vídeo, depois eu vou contar pra vocês aí, lançar mais uma navinha. Troquei uns carros daqueles que eu tô te vendo ali. Fechou, turma? Tá isso aí. É uns guri. Balança, Brasil.